Estação José Bonifácio. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite desconforto aos demais usuários. Ao embarcar, leve sua mochila nas mãos. Colabore. Estação Terminal Guaianazes. Acesso ao trem com destino à Estação Estudantes. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
Oh, 7.000 ali. Poxa, 7.000 ali.